Aqui, galera, ó. Serrão, ó. Pediu link, pediu link. Alô? Alô? Ah, com Deus. Vai com Deus. Melhorou um pouquinho o tamanho, ó. Galera, a isca que eu tô usando, ó. Tá vendo aí? Essa isca aqui é ponta de aplicador de silicone. Cortei a pontinha lá, pus um anzol, amarrei, pus uma chumbadinha aí, ó. A chumbadinha para dar arremesso. Tá aí, ó. Olha o tucunaré aí. Olha só, vamos acertar o bichinho. Mas tá dando miúdo, galera. Esse aqui é o maiorzinho. Tá dando miúdo, vamos lá. Vai com Deus. Alô, pega demais, galera. Vai com Deus. Galera, você acredita que eu fisguei dois? Só vê isso. O grandão mesmo escapou.
Vai com Deus. Aí, garoto. Tá vendo? Que oteira. Galera, aqui tá dando a fioteira. Vão comigo lá do outro lado da represa. Aqui é um. A represa é de lá do barranco ali, ó. Daqui da cerca. É a represa que quando enche aqui iguala tudo. Com a represa de baixo, que é a Furnas, né? Represa de Furnas, sobe esse. Aqui é uma represa, ó. Aí dessa represa. Tá dando uns tucunarezinhos pequenos. Acompanha eu, vamos lá. Vamos lá do outro lado lá. Valeu? Acompanha nós. Alguém tá pertinho aí. Filma eu aí, vai. Filma eu aí. Fui buscar na unha. É na unha, nené. Oh. Ó o bezerrão, ó. Ó, demora. Demora 6 meses pra passar na cama. Ó. Olha que top, olha. Olha. Bruaco, aqui. Parceiro. Acompanha eu aqui. Vamos soltar o bicho. Vamos soltar o bichinho. O alicate? Ai, ai. Saiu de. Pode filmar perto aqui. Olha o alicate aqui, ó. Pera aí, cara. Aí, ó. Ó, essa skin aqui nem nome tem, ó. Isso aqui é comprado no R$1,99, vem um chiclete junto, ó. Aqui, ó. Ó o bichão. Ó o bezerrão aí, ó. O bocão do bicho aí, ó. Vamos acertar o bicho. Aí, galera, ó. Traz aqui pertinho pra nós. Vai. Aí, vai com Deus, filho. Aê! Isso aí, galera. Tamo junto, hein? Valeu! Ô, tira a máscara aí, sim. Como é que vai aparecer no YouTube pra galera? E me ajudou a tirar esse tucunaré aí, ó. Aí, ó. Parceirão, você de onde, parceiro? Monsenhor Paulo. Monsenhor Paulo, brigadão, viu? Aí, ó. Mandar um alô pro pessoal de Monsenhor Paulo. Alô. Aí, ó. Ô, galera, eu vim pescar aqui, eu não cheguei nem tirar o caiaque d'água. Aí a fominhagem é tanta que você vai arremessar primeiro pra depois pensar em tirar caiaque, né? Aí eu peguei o tucunaré e filmou pra mim. Ele mandou pelo zap pra mim. É isso aí, o parceirão aqui, ó. Isso aí. Valeu, parceiro? Tamo obrigado. Junto. Tamo junto, hein? Valeu. Aí, galera, ó. Agora deixa eu ver onde eu vou ficar. Eu vou bater aqui, ó. Eu não tenho câmera no chapéu, porque meu chapéu não tem jeito de pôr uma câmera. Ó, o tucunaré é bonito, viu, galera, ó. Eu peguei ele aqui, que é de frente ali, que é. Peguei aqueles galinhos ali, ó. Olha aqueles galinhos lá, ó. Vou continuar aqui, viu, galera? Fica no visual. Vê se eu pego outro grandão. Agora tô gravando meu celular. Agora acho que qualquer coisa eu venho e viro a câmera aqui. Deixa eu ver como é que tá aí, ó. Thank you.
Aqui, galera, ó. Tem que ser rão, ó. Pediu link, pediu link. Alô? Alô? E esse aqui pediu link, galera. Alô? Não, mas esse aqui pegou bonito, galera. Olha lá, ó. Ô, neném. Aí, galera, ó. Que lindo. Opa! Ó. Aí, galera. A isca que vem com chiclete junto, ó. Olha que beleza. Galera, aquele lá é grandão, soltei ele. Eu vou levar esse aqui. Tá bom? Não vou levar. Vou levar 3 tucunaré pra mim. Esse aqui vai ser um deles. Vocês viram soltando aquele grandão? Que o rapaz filmou pra mim. Então tá aí. Opa, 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 opa. Caiu, galera. Aí, galera, ó. Sujou tudo. Mas eu vou pôr ele dentro. De novo? Aí, galera, ó. Show de bola, né? Esse aqui eu vou levar ele. Esse aqui eu vou precisar de levar 3 nesse porte aqui. Esses grandão eu vou soltar, viu, galera? Para reproduzir para nós. Muita gente quer, tem estado aí que quer eliminar os tucunaré, quer eliminar pirarucu. E quanto mais peixe pra gente pescar, é melhor, eu acho. Então, não sou cota zero, viu, galera? Não sou cota zero, mas vou comer um peixinho. Valeu, galera! Comenta aí se eu tô certo ou se eu tô errado. Se eu tiver certo, levar um peixinho pra casa com consciência é show. Agora tilápia eu levo, viu, galera? Fica no visual aí, galera. Vamos ver se nós pega mais. Galera, fica no visual aí, galera. Vamos pelejar. Olha que esquinha, galera. Ó. Cabeceira, galera. Ó. A isca não tem nome, mas a cor, ó. Ó. Tá vendo, ó? Vou dar um 360 nela aí. Vocês verificam a cor aí e compra, que tá dando resultado pra caramba. Valeu, galera. Pegou na cama, galera. Ah, vou pegar minha cadeira lá pra me sentar, galera. Ah, vou ficar minha cadeira, senão eu tô com dor nas pernas. Vou ficar a cadeira lá, galera. Aí, galera, peguei a cadeira lá. Tá louco? Aí, ó. Não é assim, galera. Agora passa o dia. Pegar meu celular de sol. Pegar um tucunaré primeiro. Ó, ó. Olha que quantidade. Olha isso. Nossa, que chuva de tucunaré. Oi, oi. Nossa, mas... ah, vou pegar essa colinha, galera. Vou pegar essa colinha. Oi, oi. Galera, vou lá pegar essa colinha. Anzol com sacolinha, vocês vão ver que da hora. Fica no visual aí, galera. Aí, galera, ó. Anzol com sacolinha, hein? Fica no visual. Chumbadinha levinha pra arremessar. E uma sacolinha no anzol. Agora pega, quer ver? Ó, falando. Faz na primeira aí, ó. Ó. Ó, um anzol com sacolinha aí, tá vendo? Opa. Aí, galera, ó. Vai com Deus, filho.
Vai com Deus, que agora aqui tem arma. Arma poderosa. Barato. Ó. Jogou, recolheu, travou. Ó. Ó. Aí, ó. Nossa, mano. Ó, jogou, pegou, ó. Vai, vai, tá acompanhando, ó. Ó, aí, ó. Gente! Aí, ó, sacolinha, galera. Que da hora, ó. Ó, sacolinha, ó. Sacolinha pega pra caramba, galera. Galera, eu ganhei um torneio com sacolinha, tá? Ganhei um motor. Um motor de popa lá em Boa Esperança na sacolinha. Você vê que esse trem aqui é violento, ó. Vai com Deus, filho. Eita, é uma... É assim, vai. Vai lá, galera. Ó. Ó, recolhendo. Vai correr mais rápido, tá vendo? Ó. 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 Nossa! Aí pegou, aqui beiradinho, alô! Vai correr mais rápido, mais devagar, fazer. Vamos ver, mais devagar. Mais devagar. Ó! Nossa, quer ver se uma área grande. Ele é grande. Nossa! Oh, esse pediu lenha! Esse pediu lenha! Alô! Oh, escutou o barulho, galera? Escutou, né? Olha o barulhão! Oh, Bitello! Pediu lenha, né? Nossa! Pegou para as costas! Errou o bocado, pegou para as costas, né? Aí, ó! Alô! Alô, que não, jacaré. Cadê o partido, parceiro? Hã? É, hoje não. Tá cansado, né? Cansado. Aí, galera. Ô, você jogou água em mim, ó. Aí, galera. Olha que top. Aí, galera, ó. Olha que show, ó. Ó, esse é bonitão, né, galera? Ó. Olha que da hora, ó. Ó, esse aqui falta um só pra me inteirar a minha cota. O resto eu vou soltar tudo. Esse porte aqui tá bom pra mim. Viu, galera? Eu falei que ia levar três. Eu soltei o grandão, vocês viram? O rapaz filmou pra mim. Aí, ó. Demora. Esse aqui demora 2 dias só pra passar, ó. Olha que da hora, galera, ó. Aí, galera. Show, ó, o bocão dele. Manda um beijinho pra galera aí. Ah, esse não é curimba, né, filho? Manda beijinho. Isso aí, galera. Fica no visual aí, galera. Ô, galera. Top. O bicho tá vindo assim na... Galera do céu. Pescaria Tucunaré 10, galera. Show. Fica no visual aí, galera. Eu não sou cota zero, não, mas eu levo... Muita gente é cota zero de tucunaré, eu não sou não. Eu sou cota zero de tilápia, eu levo tudo. Vai ter que ir lá mesmo. Vai ter que entrar dentro d'água. Galera, vou entrar dentro d'água pra tirar ali esse cavalo. Acho que daí dá pra ver, né? É, ó. Roscou. Vou entrar dentro d'água agora. Vai acabar com a minha pescaria, mas... Eu já tô com 2 iscas lá, ó.
Vamos atirar, é. Vamos ver. Deixa eu ver se eu tenho. Deixa eu ver se eu tenho no bolso. Tirar o fio do celular. Vamos lá. Só não morreu o chapéu, galera. Show de bola. Galera, é o seguinte, eu vou chegando. Meu prazo acabou, certo? Então é isso aí, ó. Esse foi o vídeo de hoje. Peguei uns tucunarezinhos aí. Não deu pra filmar o primeiro, porque o primeiro foi a faminhagem danada, né, galera? Já desceu do carro, já passou a mão no molinete, já pinchou, já pegou aí. Ainda bem que o rapaz filmou ele pra mim, pra mostrar pra vocês. Tá bom? Então é isso aí, galera. Se inscreve no canal. Ativa o sininho. Compartilha o vídeo. Que ainda tem muita coisa boa pra mostrar pra vocês. Valeu? Até a próxima, galera. Um abraço.